Lava Jato e Greenfield blindam Paulo Picareta Guedes para entregar os fundos de pensão aos bancos privados. Lula foi impedido de ser ministro de Dilma com base em grampo e vazamento ilegal de telefonema entre eles, autorizado por Moro, então chefe da Lava Jato. Além de ilegal, o grampo fora adulterado para enganar o ministro do STF, Gilmar Mendes, que com base na gravação, impediu Lula de ser ministro de Dilma. Já Paulo Picareta Guedes, quando ainda assessorava Bolsonaro, deu rombo de R$1 bilhão nos fundos de pensão das estatais, entre eles o da Petros. E mesmo assim, e sem nenhum óbice, principalmente da Lava Jato, Guedes é o ministro da Economia de Bolsonaro. Paulo Picareta Guedes diz ainda que quer privatizar todas as estatais e que tem apoio de Bolsonaro. Creio que Paulo Picareta Guedes não tem idoneidade moral e nem legal para privatizar as empresas estatais em cujo fundo de pensão deu rombo. São elas Previ, do Banco do Brasil, Petros, da Petrobras, Funcef, da Caixa Econômica e Postales, dos Correios. E o BNDES Par, braço do Banco Estatal, que atua com investimentos no mercado de capitais. No caso da Petros, é gritante a arbitrariedade, pois a direção da Petrobras, alegando a existência de rombo no fundo de pensão, está cobrando 13% do salário dos petroleiros ativos e aposentados, isso por 18 anos. E esses petroleiros nunca foram gestor da Petros. E o mais grave é que, por decisão do presidente da Petrobras, Castelo Branco, outras cobranças poderão ser feitas a esses mesmos petroleiros por possíveis futuros rombos. A Lava Jato, além disso, prendeu 20 pessoas por possível superfaturamento na obra de construção da sede da Petrobras na Bahia com dinheiro da Petros. Entretanto, a mesma Lava Jato nem prendeu e nem está cobrando de Paulo Picareta Guedes pelo rombo de R$1 bilhão nos fundos de pensão das estatais. Agora é a Operação Greenfield, no dia 12/11, abre aspas, justiça põe 14 no banco dos réus por prejuízos bilionários na Petros e no Funcef. Entretanto, Paulo Picareta Guedes, que deu o maior rombo nos fundos de pensão das estatais, nem sequer é citado na Lava Jato, como também foi esquecido na Operação Greenfield. Nada é por acaso. Paulo Picareta Guedes é fundador do Banco Pactual e os bancos estão de olho no bilionário mercado de aposentadorias complementares, principalmente com as sucessivas quedas do teto da aposentadoria paga pela Previdência Pública. Sem esquecer que os fundos de pensão possuem a maior poupança do Estado brasileiro. Abre aspas. No país, ao final do primeiro semestre de 2014, o volume alcançado pelo conjunto das carteiras das entidades de previdência complementar era de mais de R$1 trilhão, o que equivale a mais de 20% do PIB brasileiro. Fecha aspas. Veja o artigo completo sobre o fundo de pensão e saiba quem é o autor, Bruno De Conte, em meu blog. E o mais importante, os fundos de pensões das estatais nunca atrasaram ou deixaram de pagar aposentadorias e pensões. Não precisa dizer que banqueiros como Paulo Picareta Guedes estão de olho no mercado e no patrimônio dos fundos de pensões das estatais. Há alguns como Guedes que não se contêm e enfiam os pés pelas mãos, surrupiando
o patrimônio alheio, como no caso do rombo nos fundos de pensão. Rio de Janeiro, 14 de novembro de 2019. Se você gostou do vídeo, toque o sininho, inscreva-se em meu canal e deixe um comentário. E replique esse vídeo. Um beijo no coração e obrigado pela atenção.